Olá pessoal, tudo bem com vocês? Aqui tá tudo jóia, graças a Deus. Mais um vídeo aqui trazendo as novidades do refúgio da Cabana da Mente. Trago alguns videozinhos que foi registrado. Não foi registrado tudo, tá? Porque faltou bateria no celular e eu não consegui fazer. Foi um pouco tenso à noite, porque tinha um bicho gritando lá e a gente não sabia o que que era, e a gente não ficou muito lá fora. Não fiz vídeo, né, sobre isso, mas acompanha aí o que aconteceu lá, o que a gente pôde registrar, tá bom? E no próximo a gente vai se preparar melhor para trazer um conteúdo mais intenso para vocês. Olha aí, ó. Primeira manhã no refúgio da vovó. Ó a preocupação do neném. O balanço dele. Mamando o TT dele. Né, nenê? Hã? Gostoso o TT no balanço? É? Aqui já saiu um cafezinho. Ó, eu tô aproveitando os buracos. Ó, cafezinho raiz, ó. Pra mim foi o prego. Aqui já tá rolando uma limpeza. Já tá rolando os pregos nas paredes. Ó. É que eu sou filha do Asterinho. Ali dentro. Ai, não filma ele. Ali... Oxe, você é a dona do canal. Ali dentro tá sendo arrumadas as paredes. Ali depois a gente mostra. Só vai mostrar quando tiver arrumado. Mas mostra aqui o moquinho foi nós dormimos. Eu mostrei já um pouco de manhã. Mas na hora que... Você não mostrou eu não, né? Eu não gosto de aparecer. Aqui, ó. Leite com uma corda. Ó, hoje eu tô de filmmaker, mas não é sempre não. Filmmaker é ela, tá? Ó, aqui ela tá arrumando as panelas. É porque não dá pra deixar as panelas lá fora enquanto não fechar tudo aí por fora, Que né? nós dormimos em barracas pra ficar mais privativo, tá? Mas aí o rancho é todo fechadinho. É, mas as barracas foi top. Porque, Aí aqui, ó, barraca que ela dormiu. A nossa. Não tinha calor. Graças a Deus, o neném dormiu a noite toda. Tava bem tudo confortável, né, Davi? Dá oi pro pessoal. Joga beijo. Ai, gostoso. Tá confortável aí, Davi? Eita, o Davi tá pronto pra acampar na barraca. Essa barraca aqui é grande, cabe 4 pessoas. Né, Davi? Olha. Olha. Já temos um refúgio e uma barraca. Dá tchau. Fala oi, pessoal. Lavança de louça. A moda antiga. Aí, ó. Enquanto nós não arrumamos a pia. Ó, como... Isso aqui é o tempo da minha mãe. Eu alcancei isso aqui quando era criança. Lavava louça assim, ó. Enxaguava. Lavava numa bacia e enxaguava na outra. Colocava para secar em cima da mesa, depois guardava. Quando a água ia ficando suja, ia trocando. Prender, né, galera? Sobrevivência. Sobrevivência sem luxo. Como que é? Voltando ao estilo antigo. Aqui a gente ainda tava ajeitando, coloquei essas prateleirinhas aí, mas eu vou tirar. O genro tava fazendo um suporte pra mim colocar esse tanquinho aqui, ó. Ficou top esse suporte. Só que eu esqueci de gravar depois. Era tanta coisa pra resolver aí que acabou que eu não gravei muita coisa, não. Mas aí foi as principais coisas que aconteceram. Lavamos louças aí fora, cozinhamos aí fora, porque essa parte aí do barraco é só pra dormir mesmo e guardar as coisas que a gente tá usando, né? Mas foi muito top, não deu calor à noite, muito bom. Esse momento aí foi o momento que a gente tava ouvindo o bicho lá fora e o meu genro tava funcionando o carro, né? Pra espantar ele, né? Mas a gente não sabe o que é. Tem um rosnão lá, não se sabe se era um porco ou se era uma onça, né? Tava no escuro e a nossa lanterna tinha apagado.
gente veio de caminhonete. E ele veio depois, apareceu aqui, quase escurecendo o Bob. No próximo vídeo, a gente vai estar trazendo mais novidades sobre as melhorias aí do nosso refúgio. Acompanhe aí conosco, vou ficar muito feliz em ter a sua companhia. Deixe seu joinha, seu comentário que eu vou responder com todo carinho. Fica com Deus e até o próximo vídeo.